Não mexe a cervical, só quero o braço, vai. Sem mexer. Pessoal, vocês lembram desse ser humano aqui, ó? Que tava no projeto, desafio, não sei o quê. Olha só. Olha só o que ela tá comendo. Muito boa noite, senhores. Estamos aqui ao vivo mais um dia. Para agradecer as mulheres que me seguem e que indicaram seus maridos para as consultas essa semana. Essa semana tivemos o recorde de consultas de maridos agendados pelas mulheres que confiam no meu trabalho e querem que seus maridos cuidem da saúde comigo. Muito obrigado. Bom, agradecimentos feitos. Agora vamos ao que interessa. Pessoal, vamos lá. Eu vou fazer um quiz aqui, uma pergunta. Qual é o primeiro passo que você tem que fazer para emagrecer com saúde? Alternativa A, dieta. Alternativa B, exercício físico. Alternativa C, uma boa noite de sono. Alternativa D, gerenciar bem seu estresse. Ou alternativa E, nenhuma das anteriores. Tempo na tela. Quem quiser ajuda dos universitários, acabou de chegar um universitário aqui. Calma aí, ô universitário. Universitário 2, que eles estão falando. Rachel, qual que é a primeira coisa que você tem que fazer para emagrecer? Primeiro, cuidar da dieta. Segundo, exercício físico. Terceiro, gerenciar seu sono e cuidar do seu estresse. Ou último, nenhuma das anteriores. O que você tem que fazer primeiro? O que você acha? Primeiro? Eu acho que tudo. Não, na tem que escolher um. Na situação atual, eu preciso de tudo. Não, mas o primeiro, tem que escolher um só. O primeiro, você falou exercício. Olha a voz dela, como é que é, gente? Parece que ela engoliu. Exercício, o que mais? Eu esqueci. Engoliu alguma coisa. Exercício, dieta, exercício, sono e estresse ou nenhuma das anteriores? Sono e estresse. E você, Luan? O que você precisa fazer? Primeira coisa para emagrecer é dieta, exercício ou sono e estresse? Ou sono e estresse? Primeira coisa é disciplina, força de vontade. Primeira coisa. Então nenhuma dessas anteriores. Repete. Alternativa A, sono. Tá bom. Perdão, é dieta. Alternativa B, exercício. Tá bom. Alternativa C, sono e estresse. Tá bom. Ou alternativa D, nenhuma das anteriores. Sono e estresse, efetivamente. Sono e estresse. Sim, combinamos a resposta. Eu quero saber de você, dona de casa, que está assistindo esse programa. Eu quero saber você, que acabou de sair da faculdade. Você, que está em casa, no sofá, fazendo nada. Vocês concordam com os universitários? Sim ou não? Vou botar em enquete aqui. Pessoal, quem voltou nenhuma das anteriores levou o prêmio de R$1 milhão em barras de ouro, que valem mais do que dinheiro. Porque, na verdade, a primeira coisa que você tem que fazer para iniciar um processo de emagrecimento não é cuidar da sua dieta, do seu exercício físico, do seu sono, do seu estresse, etc. A primeira coisa para você iniciar um processo de emagrecimento, para você emagrecer de maneira saudável, é você se aceitar. Entendeu? Como assim se aceitar? Se você não se aceita aquilo que você é, não existe possibilidade de você mudar. O nosso ambiente mental hoje, ele é muito hostil. Você sai na rua e foi criado um estereótipo de corpo perfeito, que na verdade não existe. O corpo perfeito é aquele que você se aceita.
Quando você olha na rua e você olha aquela barriga de, tanquinho, você olha aquela mulher perfeita, entre aspas, na lingerie, e você começa a aceitar aquilo como um corpo perfeito, você já está partindo do pressuposto que você não é. Você já está partindo do pressuposto que você não aceita o seu corpo do jeito que ele é. E é extremamente importante você aceitar o seu corpo do jeito que ele é, porque só assim você vai começar a ver melhoras nele, tá? Você só vê melhoras corporais, físicas, não quando você se compara com outras pessoas, mas quando você se compara com você mesmo. E para você se comparar com você mesmo, você primeiro tem que se aceitar. Então olha no espelho, olha aqueles pneuzinhos que você tem e fala: caralho, eu amo você pra caralho, eu gosto de você pra caralho, eu me aceito do jeito que eu sou e agora eu preciso melhorar pra minha saúde e por mim mesmo. Isso, gente, acontece tudo, porque não é uma culpa de nossa, tá? É uma culpa da sociedade, é uma culpa do próprio estereótipo que foi criado de bom, de bonito, e não existe bonito, pelo amor de Deus. Aí eu sou maravilhoso pra mim, e é isso que importa no final das contas. Mas é um treinamento que você vai fazendo e vai ficando mais fácil cada vez que você vai treinando, tá, gente? Então foi só uma dica pra vocês, que normalmente tudo que a gente vê relacionado à atividade física inclui e conecta um corpo a um ódio, na verdade, ao corpo. Eu vou fazer atividade física, eu vou fazer dieta porque eu odeio o meu corpo, eu vou fazer uma plástica porque eu odeio o meu corpo. E não é assim que a gente tem que pensar. Primeiro a gente tem que se aceitar, a gente tem que se amar exatamente do jeito que a gente é e a partir daí promover as melhoras necessárias. A partir daí entender que a gente pode melhorar, mas não apenas por um estereótipo, e sim melhorar para nós mesmos, tá? Uma lição de casa para você. Você vai chegar em casa agora, ou você já tá em casa, você vai olhar no espelho e vai falar: caralho, eu sou bonita pra caralho, eu sou foda pra caralho. E primeiro olha as suas qualidades. Nunca olhe seus defeitos. Geralmente quando a gente vai olhar no espelho, a gente já vai olhar com defeito, né? Aquele dente torto, aquela coisa que tá torta, aquela orelha ruim. Não, primeiro olha as suas qualidades. Depois, você não vai olhar seus defeitos. Você vai aceitar os seus defeitos, certo? E por terceiro ponto, depois que você já tiver aceitado os seus defeitos, você vai falar: caralho, eu preciso melhorar isso realmente, porque eu me amo, tá? Muito boa noite. Pessoal, para terminar, quando você faz qualquer coisa porque você odeia, quando você faz dieta porque você odeia o seu corpo, na verdade você está pingando todo dia uma gotinha de veneno na sua boca, que no final das contas vai matar o seu eu. Nossa. Poeta, hein? Meu tio Carlos Drummond de Andrade tá orgulhoso de mim uma hora dessas. Pessoal, eu tô chorando de rir aqui com as mensagens. A galera acha que eu sou um Buda evoluído e etc, mas na verdade não tem nada a ver. Quem me conhece de perto sabe, principalmente, que eu tenho as mesmas dificuldades de todo mundo, né? Porém, eu acho que eu tenho uma coisa melhor que a média das pessoas, pelo menos. Eu observo muito mais. Olha como eu sou evoluído, olha a minha... meu tapa-olho. Por quê? Eu aprendi, desde cedo, uma coisa que fez... Prestem atenção nessa dica, que ela pode mudar a vida de você nesse ano, se você conseguir absorver todas essas informações. Existem apenas 3 maneiras de aprender as coisas. A primeira é na prática. Se fudendo, é aquela que deixa as cicatrizes que você tem, é a maneira que você aprende na marra, vamos dizer assim, né? Como sua mãe falava quando você era pequeno. A segunda é te ensinando, certo? Por exemplo, o professor na escola, ele te ensina e você consegue aprender ou não, se você consegue absorver, enfim, se te interessa o assunto, das coisas que as pessoas mais sábias que te ensinam, dos livros que você lê e etc. E a terceira, que é a parte mais maravilhosa que existe no planeta Terra, que é observando. Gente, essa terceira maneira eu acho que fez diferença na minha vida, no final das contas. Porque desde pequeno eu me treinei a ser um grande observador. O observador, ele fala menos, ele observa. E ele entende o que está acontecendo. E ele entende o que está acontecendo com todo mundo. Porque o observador, ele pega a teoria do que acontece com todo mundo. Ele tenta pegar a prática do que acontece com todo mundo. Então ele soma tudo isso, divide
pelo número de erros e começa a criar algo que seja muito mais assertivo, certo? O observador, ele acerta muito mais, porque enquanto a pessoa está praticando e errando uma vez, ou aprendendo e ensinando uma vez, na teoria e na prática, o observador está pegando sucessivos práticas e sucessivas teorias e colocando em prática. É muito difícil você aprender observando, porque normalmente você não vive aquilo. Mas quando você consegue criar a habilidade de aprender observando, é maravilhoso, é libertador. Então, minha dica para vocês, observem as coisas, observem as pessoas, desde as coisas mais simples às coisas mais complexas. Porque isso vai fazer uma grande diferença na sua vida, no seu trabalho, na sua vida amorosa, no seu... no seu autoconhecimento e etc, tá, gente? Enfim, vai revolucionar a sua vida.